Muito boa noite, Santa Bárbara do Oeste. Boa noite aos internautas que nos acompanham via TV 24 horas, do SB 24 horas. As oitavas de final da Copa, as oitavas não, as oitavas já foram, as quartas de finais da Copa definidas já. Último jogo, a Bélgica venceu os Estados Unidos por 2 a 1 e assim ficam os confrontos das quartas de final. Brasil e Colômbia, França e Alemanha, Holanda e Costa Rica, Argentina e Bélgica. Mais uma vez, nossa quarta edição do programa Bola na Web, ao meu lado, meu companheiro Edivaldo Silva. E hoje nós temos uma participação mais do que especial. Entrevistaremos o campeão do mundo, Oswaldo Vital, campeão com o Grêmio, pelo Mundial em 1983. Boa noite, Edivaldo. Boa noite, Tiane. Boa noite aos amigos, internautas que acompanham conosco toda terça-feira aqui pelo site SB 24 Horas, o Bola na Web, programa que vem já fazendo um sucesso tremendo aí entre as pessoas que acompanham o site e os amigos. Vai um conta para o outro conta para um, né? E a coisa está só aumentando, graças a Deus. A gente está conseguindo colocar o nosso trabalho. E a gente sente que a coisa está crescendo cada dia mais. Hoje, como a Tiane disse, mais uma pessoa importante aqui para a gente entrevistar, para a gente saber um pouco da carreira desse atleta que conseguiu o ápice, né, sendo campeão do mundo com o Grêmio, num belo time que tinha o Grêmio, de grandes feras. E eu tive a oportunidade de ver esse rapaz ser campeão do mundo aqui de madrugada, assistindo o um jogo de madrugada. Time do Grêmio, que tinha Renato Gaúcho, tinha Mário Sérgio, tinha grandes jogadores, Oswaldo Vital. Barbarense Oswaldo Vital estava lá também mostrando um pouco do seu futebol, que, aliás, por onde passou, sempre jogou um grande futebol. Antes da gente falar, Tiago, propriamente do Oswaldo Vital, dele se apresentar, eu só quero só falar um pouquinho do União Barbarense, que teve a apresentação da nova comissão técnica, de jogadores do União Barbarense, esta tarde lá no estádio Antônio Lins Ribeiro Guimarães, e está configurado a nova comissão técnica do União Barbarense, que terá Rui Scarpino como técnico. O Cacau, ex-jogador Cacau, que às vezes o Oswaldo pode até conhecer, é auxiliar técnico. O nome do Cacau é Antônio Carlos Santos. O preparador físico é o Marcos Paulo. O preparador de goleiros é o Wagner Miller Moraes, ele que estava no Rio Branco. E o massagista é o Rivaldo. E o Márcio, que é funcionário do clube, é o roupeiro e continua trabalhando por lá. Alguns jogadores que estavam na Série A2 voltaram à União Barbarense, caso de Lennon, Diogo Lopes, Eli e Ricardo Lima. São jogadores que pertencem ao clube, se reapresentaram esta tarde, mas alguns outros que também estavam na Série A2 pode voltar ao time do União Barbarense, caso de Ricardo André e do Gustavo. Então, a União Barbarense se reapresentou, recomeçou o trabalho visando a Copa Paulista. O time estreia no dia 20 de julho contra a Internacional de Limeira, aqui no estádio Antônio Lins Ribeiro Guimarães. E tomara que o União consiga fazer uma boa campanha na Copa Paulista. E a gente conversou também com o presidente Dário Furlan e ele nos disse que provavelmente existe a possibilidade dele estar aqui na próxima terça-feira no programa Bola na Web para explicar um pouquinho dessa nova parceria, desses novos investidores no União Barbarense. Bom, e você que quer fazer a sua pergunta, tirar dúvidas, mandar a sua opinião, acesse o nosso site sb24horas.com.br/TV24horas. Lá você está acompanhando ao vivo. Embaixo tem uma parte de comentários. É só você enviar a sua pergunta que a nossa produção traz e nós fazemos. Bom, muito obrigado, Oswaldo, por atender o nosso convite. É uma honra tê-lo aqui no nosso programa. Eu conheço você desde criança. Não vi, não tive a oportunidade de assistir o jogo em 1983, porque eu nem era nascida. Mas pelo que a gente sabe, conhece, ouve os mais velhos, pai, Edivaldo, Belani, contarem, foi um brilhante jogador. Muito boa noite, obrigada por atender a nossa reportagem aqui no Bola na Web. Boa noite a todos, né? A você, ao Divaldo e a todo mundo, aos que estão aí assistindo, os internautas. Isso é muito importante, né? E eu que é uma satisfação estar aqui com vocês, é uma honra, começando aí o quarto programa de vocês. A gente vem aí acompanhando pela internet, e isso é muito bom. E vamos hoje aqui bater um papo descontraído, para ver se a gente fala um pouquinho mais daquilo que eu fui dentro do futebol, né, em 83, e esperança aí também de um campeonato que hoje está aqui no Brasil, que é o campeonato
da Copa, né? E todos nós brasileiros aí vamos torcer para que o Brasil possa também fazer uma boa exibição, né? Que, na minha opinião, está devendo muito, né? Mas eu tenho certeza que pode melhorar ainda. Olha a imagem ali. Que bonita essa imagem. A produção a caprichou hoje, hein? É, ali foi na decisão aí da Libertadores, com o gol do Caio, né? Ele veio me abraçar lá, que eu dei o passe para ele, e o Renato que está do lado. O Caio que você está dizendo é o Caio, esse que é técnico hoje? Não, esse é o Caio Júnior, que é o treinador, esse é o Caio que jogava na Portuguesa da época, verdade, né? Verdade, agora estou lembrado. Ele é do Maranhão. Aí eu lembro dele da Portuguesa e depois ele foi para o Grêmio. Mas, Oswaldo, nós estamos vivendo aí o clima de Copa do Mundo, seleção brasileira, todos nós aí falando todo dia da seleção brasileira, né? A seleção que passou um perrengue com o Chile, que olha, foi por um fio, viu? E olha que tem chileno aqui, hein? Tem chileno aqui, tem que tomar cuidado. E mereceu, viu? Mereceu realmente. Ganhar até a partida, porque teve bobeira na seleção. É, jogando aqui, na minha opinião, jogando no nosso estádio, no Brasil, pô, jogando aqui, eu acho que tinha que jogar um pouquinho mais em cima deles, marcar em cima. Acho que o Felipão tem que dar um puxão de orelha nesses meninos aí para ver se melhora. É verdade, eu acho que o time tem que melhorar bastante para, se quiser chegar à conquista do Mundial, tem que melhorar bastante. O futebol apresentado sábado contra o Chile, principalmente no segundo tempo, realmente deixou todo mundo preocupado. O time se recuperou na prorrogação, mas foi muito pouco. Aquela bola na trave lá nos últimos 15 segundos, né? Deu a sorte, uma agulha em lugar nenhum, né? Foi salvo pelo gongo, porque, olha, foi realmente um jogo em que a equipe do Chile, eu não tenho dúvidas que se o Chile tivesse saído vencedor, ninguém poderia hoje estar aqui reclamando, porque o Chile jogou para tentar buscar a vitória, realmente. Jogou muito bem a equipe do Chile. E de parabéns, né, a equipe chilena, que não teve medo do Brasil em momento algum. Encarou o Brasil de frente, não teve medo. É verdade. E contra a Colômbia também, eu tenho certeza que vai engrossar. Não vai ser fácil. Daqui para frente... Não vai ter moleza, não. Mas eu acho, se o Brasil se impor, marcando em cima, na saída de bola lá, pode ter certeza que a Colômbia não vai ver a cor da bola, mas tem que ter personalidade. Tem jogadores aí que não tem. Hoje eles jogam para ficar olhando no telão. Arrumando o cabelo. Faz uma jogada, olha pra mim. Já falaram até que tem gente que não paga ingresso e acompanha a partida dentro do campo, né? Então, exatamente. Não só isso, né? Você vê aí os jogadores aí, puxa o calçãozinho, mostrar a coxa, mostrar a cueca, propaganda. Na sua época não tinha isso, não, Oswaldo? Na sua época era totalmente diferente. Na sua época o shortinho já era mais curto bem também, curto, né? Não precisava ficar erguendo. Esse time, Oswaldo, que você atuou, campeão da Libertadores pelo Grêmio, que tinha grandes jogadores, que foi campeão do mundo, o que você poderia nos dizer com relação a esse time do Grêmio que você teve a oportunidade de jogar, que você teve a oportunidade de ajudar nessas conquistas? O que tinha esse time do Grêmio que caberia nessa seleção brasileira que hoje está disputando o Campeonato Mundial? Olha, o que tinha era organização. Tinha um grupo que estava se formando, né? Era um grupo jovem, né? Tinha Oswaldo, um ou outro mais... Escala o time ali pra gente. Mexe ali no retorno que está o... Então, escala o time da Libertadores pra gente. Da Libertadores 83. É o Mazzaropi, né? O goleiro, Paulo Roberto, o De Leon e o Baidec, o Casimiro na lateral esquerda, o China de volante, eu com a meia direita, né? Oswaldo, e Tita na meia esquerda. Renato, Caio de centroavante e o Tarcísio na ponta esquerda. Saudades. Muito saudades. E esse era um grupo fechado, era um grupo que estava se... estruturando de novo, né? Porque nós tivemos a oportunidade, como teve o Campeonato Brasileiro, e já quem era o campeão já tinha uma vaga na Libertadores, né? Tinha que disputar para a Libertadores. E o Grêmio foi campeão em cima do São Paulo aqui, nessa final. Foi. Porque tem um jogo que eu participei também, né? Quando eu estava na Ponte Preta, onde o Grêmio jogou com a Ponte, que tinha três jogos, né? Para definir se ia para a final. O Grêmio jogou aqui primeiro em Campinas, ganhou de 3-2, né? Tivemos que jogar em Porto Alegre, tinha que ganhar para ter um terceiro jogo. E nós fizemos a Ponte Preta na época, quando não era contratado ainda pelo Grêmio,
Eu que fiz o gol lá, foi 1-0, o maior público da história. Você jogava na Ponte nessa época. Exatamente. E maior público da história do Grêmio. Lá no Olímpico. Oswaldo, foi bom você tocar nesse assunto. Hoje eu fiz contato com a página do Grêmio, que é uma página histórica, é História Grêmio, que quem administra é o Fábio. Aliás, um abraço pro Fábio. Obrigada por me atender tão bem via Facebook. Ele mandou exatamente isso. Deixa eu pegar aqui meu auxiliar, que eu não vou lembrar de cabeça. Ele mandou exatamente isso, ó. Tiane, só para finalizar, que estava numa conversa. O Oswaldo é ídolo aqui, mas quando jogava na Ponte Preta, ele estragou uma grande festa. No dia 26 de abril de 1981, no segundo jogo da semifinal do Campeonato Brasileiro, o Estádio Olímpico recebeu o maior público da sua história. Foram 98.429 pessoas presentes, com público pagante de 85.721 pessoas. O Grêmio recebeu a Ponte Preta e perdeu por 1-0, gol do Oswaldo. Aí ele até escalou o time aqui. O Grêmio jogou com Leão, Uchoa, Nilmar e De Leon, Casemiro, China, Paulo Isidoro e Wilson Tadei, Tarciso, Baltazar e Renato Sá. E o técnico na época era Enio Andrade. A Ponte Preta, que tinha o Oswaldo, jogou com Carlos, Edson, Juninho, Nenê e Odirley. Zé Mário, Oswaldo e Humberto. Celso Lola e Serginho, treinador Jair Pissene. Sorte do Grêmio que havíamos vencido o primeiro jogo no Moisés Lucarelli por 3-2. Fato que garantiu o Grêmio na final contra o São Paulo. Exatamente. Aí a Ponte Preta tinha que ganhar de 2-0. Né? E nós fizemos só um. E foi por isso que o Fábio aí do Grêmio lá, falando que foi o maior público da época. E realmente foi. Então aí começou o Grêmio a contratar, né? Final de 82 já estava... eu não sei se foi esse jogo ou não, porque eles estavam querendo já contratar o Oswaldo. E na época que eu fiz esse gol aí coincidiu, né? Já estava de olho, justo, né? Justo contra o Grêmio, né? Já tava exatamente. De olho. Aqui meu cartão de visita, né, Oswaldo? Exatamente. Mas aí tem uma história também que o Paulo Isidoro, que da época estava jogando, ele era da seleção e não estava se acertando o contrato com ele. Então, com o Grêmio, né? Com o Grêmio. E aí deu essa brecha, né, de um meia até o consulado que tem aqui em Campinas, da época, em 83, foi até o estádio lá falar comigo que o Grêmio estava interessado tal, e se eu tinha a oportunidade de querer ir para lá, né? Que tinha na época era o Túlio Macedo, que era o vice-presidente, até ele veio para cá para fazer esse contato comigo também. E graças a Deus, em 82, final de dezembro de 82, eu fui, já tinha acertado lá com o Grêmio e fui me transferir para lá, né? Porque o Grêmio já vinha, a Ponte Preta vinha naquelas decepções, né? De 77, que ficou vice, 79 ficou vice, de 81 ficou vice. Isso. Aí eu fui pro Grêmio, eu falei, mas será que eu não vou? Eu não sou o pré-frio. O problema não sou eu, né? O problema não vai ser eu. Então fui para lá. O primeiro ano que eu fui para Libertadores, né? Primeiro semestre, o Grêmio foi campeão, graças também a mim. É que eu fiz o passe pro Caio, o Caio fez o primeiro gol do título aí da Libertadores. Oswaldo, como é que era? Naquele time que você jogou, logicamente que a gente não lembra tudo, você logicamente vai lembrar muito mais, a gente lembra de algumas coisas. Tinha o Mário Sérgio também, era desse time, não era? Não, aí... Ou o Mário Sérgio chegou depois? Não, aí foi depois, né? Ele chegou no mesmo ano, mas só que foi contratado depois da Libertadores. Então ele foi contratado Tita, praticamente, né? Pro Mundial. Pro Mundial, porque tinha o Tita jogando, e o Tita também não acertou no Grêmio. E aí teve uma brecha. Outra brecha também que o Grêmio fez muito bem isso, né? Não só o Grêmio, os diretores, o próprio Valdir Espinosa, que da época, que todo jogador que ia ser contratado, o que o Espinosa fazia? Ele reunia os jogadores. Bacana. Antes de contratar, vamos contratar. O Mário Sérgio é um excelente jogador, tal, é técnico, caberia bem pra gente aqui, pá, ele abriu o jogo com a gente, entendeu? Então era uma união que começou não só da diretoria, né, do presidente, que na época é o Fábio Koff, que hoje atualmente é atual presidente. Ele é o presidente.
E então foi se encaixando, Mauro Sérgio, depois também veio o Paulo César Lima, Caju, né? Parece que é o Paulo César Caju, né? Paulo César Caju, que a gente conhece muito bem, que é um extraordinário jogador, né? De uma técnica... Jogador de Copa do Mundo, tudo, né? Copa do Mundo. Ele teve em 70, né? Mas só que ele ficou no banco. Quando ficou no banco. E na época também ele se ofereceu para o Grêmio, né? Para vir lá, porque ele queria jogar, jogando para ser campeão mundial. Uhum. É, e ele tinha também uma habilidade, porque ele ficou muito tempo fora do país. Ele ficou. Jogou na França. Jogou um tempão na França. E aí teve uma coincidência aí também, porque o juiz que ia apitar nós, o Grêmio e o Hamburgo, era francês. E facilitou então, que o Paulo César falava francês. Porque ele falava o francês bem, bem, né? E o que aconteceu? O Grêmio aproveitou disso. Então, os dois que foram contratados, né? Saindo o Tita e colocando o Mário, e aí contratou mais o Caju. Aí o time começou a se entrosar para o Mundial. Né? Uhum. Antes da organização, né, que o Spinoza sempre abria o jogo com todos nós dentro do vestiário. E foi se arrumando a equipe, a equipe se preparou. Nós tivemos vídeo do Hamburgo, como que ele jogava, como se preparamos para isso. E graças a Deus nós fomos coroados, né, em 83. A Libertadores que vocês ganharam em 83, logicamente que não era da mesma forma que é disputado hoje, é diferente, né? É totalmente diferente, porque a Libertadores da época nossa, a primeira fase era 4 para 2 classificados. 2 classificava. Hoje não, é 4 para 3. Hoje é mais fácil, então, né? É muito mais fácil você classificar. E na época nossa, o Estudiante, que era... E o Independiente, que o Independiente da Argentina é o que mais ganhou... Que mais ganhou o título Libertadores. Foi o Independiente. Se não me engano, foi 7. 7 ou 8, negócio assim. Então, era uma força dentro do futebol, né, sul-americano. E também tinha o América de Cali, né? Que era uma muito chave forte. E tivemos muito trabalho, né, não só nós dentro de campo, fora... quando chegou a final, a gente foi jogar contra o Estudiante, meu Deus, aquilo que nós passamos lá na Argentina foi impressionante. Mas graças a Deus saímos de lá com um empate, né? Nós estávamos ganhando de 3-1, eles conseguiram empatar com 7 jogadores. Foram 7. Meu Deus. É a cara deles, né? Foram expulsos. Então a Libertadores para nós foi marcante. O que eles fizeram com a torcida do Independente, fizeram com nós no estádio, eles fizeram com o América também, de Cali. E aí teve uma oportunidade que o América ia decidir quem ficasse com a vaga, né, que estava entre o Grêmio ou o América de Cali. Se o América ganhasse do Estudiante, tirava o Estudiante fora. E o que aconteceu? O que eles fizeram com nós lá, que quebraram tudo, chegamos apedrejado, e eles fizeram a mesma coisa lá na Colômbia. Nossa! E a Colômbia falou, não, pode deixar que a gente dá um jeito neles aqui. A sorte nossa que o América ganhou, a vaga veio pro Grêmio, e aí a gente foi para a final. Foi realmente uma grande performance. Temos já um abraço aqui, ó, a Mariana Balan, que trabalha na assessoria de imprensa da Prefeitura. Um beijo, Mário, obrigada pela audiência. Ela manda um grande abraço ao Osvaldo. A Mari Balan. E a sua filha, a Mirella. Ah, eu vou aproveitar, vou mandar um beijo para mim. A Mirella, para a Fran, para a Kátia, que estão acompanhando com certeza, né? E o Chico também, certeza, né? Com certeza, um grande abraço para todos vocês aí. Para a família do Osvaldo, que é uma família muito querida. Ô, Osvaldo, antes de ir para o Grêmio, antes de ir para a Ponte, onde você começou? Bom, na realidade, o meu passo foi aqui, né, na Várzea, quando eu começava, time de Vila, quando a nossa Vila Godoy. Né, então, começou ali o meu fruto. A Vila Godoy, depois eu fui um pouco na União Agrícola Barbarense, fiquei pouco tempo, que na época não tinha muito campeonato, não tinha campeonato na época, né, nossa. Eu só treinava de quarta-feira, mas era difícil. Você não chegou a jogar no profissional do Neo, né? Não, no profissional não. Só base. Só ficava treinando. Época, era molecada, né? De 8, 10 anos. Então a gente ficava só lá no treino lá do José Batagim,
né, da época, e ele sempre ia lá de quarta-feira, e tinha bastante jogadores que ia, então tinha gente que nem treinava. E mas tive uma coincidência, depois que eu comecei a jogar assim para o interior aqui, teve uma oportunidade que o meu irmão também jogava no Guarani. Segundo o Belani, seu irmão era um ótimo jogador de futebol. Exatamente. Né? Ele jogava lá, e eu tive uma oportunidade, porque aí o meu irmão falou com o Zé Duarte, da época que era treinador do Guarani. Ele tinha um vizinho dele que era da Ponte Preta, que é o Milton dos Santos, que treinava as categorias de base. E numa dessas, eu fui pro Guarani. Primeiro fui pro Guarani, fiquei um ano lá. Depois, quando eu me apresentei, eu estava dispensado pelo Ladeira. Ladeira que me mandou embora. Ladeira é técnico da base, então. Da base, exatamente. Porque eu passei de uma categoria para outra e o meu nome não estava lá. Você tinha que ir apresentar na secretaria e quem estava na lista estava. Quem não estava, tchau e benção. Eu fui lá, que é uma coisa que me marcou também, né? Cheguei na hora lá na secretaria, falei assim, tá, meu nome está aí? A mulher procurou lá, falei, não está não. Então, deu essa coincidência também, que depois dessa, que eu já sabia que estava dispensado, eu fui imediatamente para Ponte Preta com o seu Milton dos Santos, que morava do lado do Zé Duarte, que o Zé Duarte fez o meio campo aí para mim, para fazer um teste lá. Eu fui em 73, graças a Deus eu fiquei lá até 82. Foram anos na Ponte. Exatamente. A Ponte é o berço meu. Comecei ali jogador, né, tentando aprimorar muito mais. Aprendi muito dentro da Ponte Preta. Porque Ponte e Guarani eram os celeiros da época, porque se formava muito jogador. Antigamente não tinha os times, vamos supor, os times existiam, mas não era tão... Não forte tinha, na categoria de base. Categoria de base, por exemplo, União, Rio Branco. O 15 já existia, mas não era tão forte quanto era. Mas até hoje estão assim, né? Até hoje estão assim, mas digo assim. Mas teve um tempo que eles tiveram um trabalho de base, até que forte, né? Mas agora acabou tudo. Mas você estava falando aí que você ficou quase 10 anos na Ponte Preta, né? Quando que você chegou no profissional? Que ano você chegou no profissional da Ponte Preta? A Ponte Preta, a gente já treinava junto em 77, né? Que nós já era Juvenil A, que na época tinha aquela Juvenil A, Juvenil C, B, A. Uhum. Eu lembro dessa. Então, o último era o Juvenil A, que era Juniores A, né? Que hoje é o sub-20 de hoje que fala. Estourava a idade. E a gente já treinava contra o profissional da Ponte. E a Ponte tinha um time que era brincadeira, né? Na época. O time de 77. De 77. E aí teve uma oportunidade, porque eu treinava já com 77 também, junto com os profissionais, né, da época, que era o Oswaldo Brandão. E aí eu me profissionalizei mesmo em 78. 78. Quase no finalzinho de 78, profissionalizei na equipe da Ponte Preta. Fui jogando o campeonato já no 79, Campeonato Paulista, onde a Ponte Preta foi vice-campeã. E aí sim começou a carreira minha como profissional. Legal. Olha só, eu fui procurar na internet, porque eu sou uma pessoa nova. Sou uma jovem. Olha só, encontrei a seguinte escalação, que foi contra o Hamburgo. Mazzaropi, Paulo Roberto, Baidec, De Leon, Paulo César Magalhães, China, Oswaldo, Mário Sérgio, Renato, Tarcísio e Paulo César Caju, comandados por Valdir Espinosa. Quando você ouve essa escalação, Oswaldo, qual que é a sensação? O que vem na sua cabeça? Olha, é uma saudade, né, que a gente sente, né, porque passou aí quase 30 anos, 30 e poucos anos. 31, vai ficar agora em dezembro. E a gente fica só na lembrança e vendo... Hoje, eu e a maioria também, alguns treinadores já, né? Tá aí na mídia aí. Renato, como treinador, né? Renato, o Caio, que é da época também, mas ele não foi campeão com nós no Mundial, o Caio Júnior, o Bonamigo. O Bonamigo já era jogador da época, né? Que tá lá. Mas é uma saudade que a gente sente, né?
de rever, assim, quando a gente tem alguma festa no Grêmio, a gente sempre encontra alguns que há muito tempo que você não vê. E isso que é interessante, né? E a gente sempre tem contato um com o outro. É, mesmo passando todos esses anos, a gente sempre mantém aí um contato, quando se pode falar com o outro, aí a gente troca uma ideia, né? Mas a saudade é muito grande. Né? E o Oswaldo, não tem vontade de ser treinador? Eu sei que o Oswaldo ajuda bastante Unidos no campeonato amador aqui da cidade, né? Não só ali, né? Eu quero mandar um abraço também para a turma da Campo Belo, né? Sempre foi, né? Celeiro de jogadores, que muitos jogadores profissionais também saindo pela Campo Belo. Quero mandar um abraço lá para o Thiago, para o Marcos, né, que estão tomando conta, Paulinho, e a todos os outros que comandam lá, que também sempre é muito interessante falar um pouquinho daquilo que começou aí. A garotada lá que tem vontade, né, que tem o espírito de querer ser jogador, é muito bom lá o treinamento que eles fazem diários dentro da Campo Belo. Você não enveredou para o lado de treinador, porque você não quis, porque não teve oportunidade, você preferiu trilhar outro caminho, por que você não quis ser treinador de futebol? Eu parei na época, né, quando eu parei de jogar bola, eu devia dar continuidade, mas eu tinha um outro ramo, né? Eu lembro, você tinha uma empresa, né? Eu mecânica autopeças na época, que foi em 88, né, que já estava funcionando, então eu já estava me preparando, né, futuramente, né, e desde a época que comecei a jogar, então eu quando parasse de jogar bola, já tinha uma outra profissão para se dar sequência. E graças a Deus está aí, tá até hoje, né, a mecânica, e estamos aí na espera. Mas eu, em termos de treinador, não me sinto muito assim, não. Eu queria ser um auxiliar, né? Uhum. E eu estou esperando também a minha aposentadoria, né? Estou querendo me aposentar, aí sim, quem sabe... Aí quem sabe, né? Quem sabe eu volto aí ao futebol. Dessa turma toda aí, Oswaldo, que a gente sabe desse time do Grêmio, o mais famoso realmente, que ficou mais famoso, não só jogando futebol, mas também como treinador, será que realmente foi o Renato Gaúcho e Mário Sérgio? Ou você acha que teve mais algum outro que realmente alcançou a fama assim mais alta? Eu acho que o Mário Sérgio e o Renato Gaúcho, acho que foi... Os dois que até hoje estão na mídia, por exemplo, né? Estão na mídia. Eu tenho também um que tem que ser ressaltado aí, o De Leon, né? O De Leon, verdade. O De Leon também foi para treinador um tempo, depois parou. Ele teve até aqui em Itu, foi treinador no Ituano. E aí teve outra sequência também, teve o problema familiar, né? Que morreu por mão dele na época, teve que parou. Aí ele não voltou mais. E até perguntei para ele, você não vai voltar mais, pô? Porque a gente... É amigo, né? Você é um irmão. E ele não fala assim, Oswaldo, para mim acho que não tem mais condições para isso. Os três que despontaram. Na época da sua passagem no Santos, você chegou a jogar com ele? Porque ele teve uma passagem no Santos. Você jogou com ele no Santos também? Foi, né? Ele que me levou para lá. Ah, é? É. Legal, não sabia disso aí, não. No Santos. 87. Depois do Grêmio. Que era o Rodolfo Rodrigues. Ah, esse eu ouvi falar. E Juí lateral direito. O Nildo e o Davi, e o Claudinho, lateral esquerdo, aquele dileme. César Sampaio. Comecinho de carreira, então. Começo de carreira. Exatamente. O César Sampaio, o Mendonça, de meia. O Mendonça, aquele que era do Botafogo, né? O De Leon jogava ali também, de meia. O De Leon jogava. Tinha o Osmarzinho, Chicão, eu... E o Éder? O Chicão é não é o Chicão que jogou aqui na Ponte Preta, o centroavante da Ponte. Ah, o Chicão, centroavante, centroavante. Chicão centroavante. E o Mendonça, que era o do Botafogo na época, né? Que é o Mendonça. E o Éder. O Éder que jogou no Atlético Mineiro, que é comentarista hoje. O Éder Aleixo, verdade. O Éder nem lembrava que o Éder tinha jogado no Santos. Olha só. Nem lembrava mais. Eu até assustei quando o Edivaldo chegou. Ele jogou no meu time. Falei, como assim ele jogou no seu time? Foi uma passagem assim de 7 meses também, né? Foi pouco tempo, foi menos de um ano, realmente. Foi pouco tempo, porque aí depois eu fui pro Rio, né? E era para ir pro Flamengo, não acertei no Flamengo, fui pro Vasco. Fiquei um ano e meio, quase 2 anos no Vasco. Nessa sequência. Oswaldo, será que não é você mesmo que deixa os times em vice?
Porque é o Vasco. O Vasco da época que eu fui foi bicampeão. Ah, então aí você tirou essas... Não sou eu o pé frio, não. Não é pé frio, não. Graças a Deus, não. Osvaldo, eu passei também, o Curitiba foi campeão. Curitiba, você não jogou com camarota, né? Com o Rafael. Rafael foi na Ponte Preta. Louco de pedra esse. O Rafael, ele foi... Na época aqui, eu tava na Ponte Preta, ele tava também. Quando eu comecei na rádio, Rafael Camarota era técnico do Neo Barbarense. Eu tinha medo dele. Ele tinha o cabelo comprido, o bigode. Ele mantém assim. Sempre teve, e né? E todo louco, e ele fala, ele tem um tom de voz forte, né? E ele falava com os jogadores assim, eu até ficava quietinha. Eu tinha 17 anos quando eu entrei na Rádio Luz, comecei a carreira. Então eu ia lá, ficava quietinha na minha, não sei se via o treino, tudo, escrevia alguma coisa. Quando eu tinha que pedir entrevista, eu tinha até medo de pedir entrevista pra ele. Mas ele tem esse jeitão dele, mas ele é gente boa. Muito, me ajudava bastante. Ele e o seu fiel escudeiro, o Ney, né? O Ney. Na Ponte Preta você jogou com o Dicá ou não? Na época daquele time de 77, deu continuidade, né? Que era Vanderlei, Marco Aurélio e Dicá. Dicá, aquele meio de campo famoso da Ponte Preta, né? E aí eu tive a oportunidade, né? Que você até fez a pergunta, de quando eu comecei na Ponte Preta jogando mesmo, como profissional. Então, em 78, final de 78, teve uma oportunidade lá que o Lúcio, se não me engano, machucou. Né? Eu lembro. E aí... Eles optaram para pegar um jogador da base. E escolheram o Zé Duarte. Na época era o Zé Duarte. Que estava na ponte. É porque o Zé Duarte fazia aquele vai e vem, né? Ficava Ponte Preta, ponte, Guarani, ele ponte. Morava ali perto, no meio do Guarani e da Ponte Preta. Então ele ficava ali, vai para lá. Ficava naquele vai e vem, é verdade. E teve a oportunidade, foi em 78, fiz o gol da estreia também, foi contra o São Bento, jogando aqui em Campinas. E dali para frente, que eu tinha um conhecimento, porque eu já treinava junto com o profissional, né, que era na época, que era o Dicá, Marco Aurélio, o Vanderlei, o Tuta. Né, e, então, facilitava para a gente. E aí também eu sabia, eu sempre conversava com eles, né, na época, porque na época também, se você não fizesse o que eles pediam para você, né, eles... Chegava em treinamento, no jogo, e eles falavam assim, você não fez isso pra mim, então não vou passar a bola pra você. Era assim, cara. Tinha que buscar um cafezinho. Dá um luz na chuteira. Vai buscar uma Coca-Cola pra mim no bar ali, do Carvalho, que era na esquina. Né? A gente tinha que ir, lavava carro pra eles. Nossa! Era o trote com os novatos, exatamente, né? Tinha o trote. E a gente tinha que fazer isso. Mas como eu se dava bem com os caras, então me dei muito bem. Eu fiz essa pergunta para você, se você jogou com o Dicá, porque o Dicá, sem dúvida nenhuma, foi um dos maiores meia que eu vi jogar depois de Pelé. Eu acho que o Dicá e o Rivelino estão ali mais ou menos no mesmo nível, na minha concepção, né? E é um jogador que jogou muito, era um craque e nunca chegou assim a ser... Tá para a seleção brasileira como um destaque, exatamente, né? Nunca foi para a seleção brasileira como jogador profissional. Então, por isso que eu te perguntei, além do Dicá, quem foi a fera que você jogou de meio campo? Você falou assim, esse cara é fera, você tem que, do lado dele, você tem que jogar bem mesmo. Olha, o Dicá, eu até quero fazer um elogio para o Dicá, né? Imagine. Ele que me dava instrução, porque eu ficava sempre no quarto com ele, né, quando era em concentração, sempre ficava dois. Então ficava eu e ele. E ele sempre me orientava, falava, Oswaldo, faz isso, faz aquilo. Né? E isso foi dando uma moral para mim. Então isso, que era garoto, ouvindo isso de um de cá, isso é muito grande, né? É muito importante. E dentro de campo a gente fazia o que era. Eu corri bastante também, né? Corria bastante, marcava por eles. Você era um jogador rápido e versátil, né? E graças a Deus eu comecei a se enturmar com eles, né? Que o jogador na época também, que tinha muita vergonha, você ficava com medo de chegar e aproximar perto deles, né? Então, que eles tinham aquela fama, né? E a gente estava engatinhando ainda, então eu tive sempre oportunidade, ele sempre me orientava, dava conselho, não só ele como
o Cilinho. Cilinho, eu peguei o Cilinho também como na época boa do Cilinho, né? Exatamente. E eu aprendi muito com os treinadores e os próprios jogadores. Qual foi, assim, o treinador que mais marcou, o melhor treinador que você já teve? Você trabalhou com o Jair Pissene, Valdir Espinosa? Tive bastante, viu? Eu tive bastante treinadores bons, né? E até você mencionar um ou dois aí, a gente até vai... fica meio chato. Mas a maioria que eu peguei foram bons, né? Aprendi. Porque eu sempre obedecia, né? Fazia o que mandavam. E até mais eu fazia, né? E a gente tem que progredir, tem que tentar dentro de campo. Que hoje a gente vê os jogadores hoje dentro de campo. É brincadeira. Se você vê o nível que está hoje, não dá para acreditar. E o meio campo da seleção, você que era meio campista, então, o que você acha? O meio campo, está faltando alguém que tenha... que nem um estilo de cá, um estilo Zenon. Exatamente. Né? Jogar essa bola, armar, colocar pro jogador na cara do gol. Isso o Brasil tá pecando. E quem você acha que seria assim, um nome indicado? Tem o Hernani, que tem uma função, o único jogador que faz isso. Mas o Filipão não coloca. E o futebol brasileiro, jogador nessa função aí, tá acabando. Tá acabando. Não sei o motivo que tá, mas a... hoje é mais força física. Força física. Aí... aquele jogador que coloca a bola no ataque, que faz lançamento, como você está falando, de casa, Zenon, próprio Rivelino, que são jogadores especialistas nisso aí. No futebol brasileiro hoje, se a gente for tentar achar, você não acha um cara desse. O único que você tem que pode fazer esse trabalho um pouquinho é o Ganso, mas não vive um bom momento. Não vive. E agora o São Paulo repatriou o Kaká, né? Kaká, é. Tá voltando o Kaká. Que é outro, né? Que é outro nome. Ó. Pergunta do Rick, que apresenta o 3 contra 1 com o Cristiano e com o Denis aqui também, às quintas-feiras. Qual o momento mais importante da sua carreira, Oswaldo? O maior momento foi a Libertadores, né, que conquistamos, e o Mundial, evidentemente o Mundial, né? O Mundial foi impecável, foi merecedor, porque nós sofremos, batalhamos... buscamos lá a harmonia dentro do grupo, entrosamento, todo mundo se respeitando. E isso foi importante, foi marcante para o jogador. E fomos recompensados, né, no dia da decisão. Então, isso foi uma organização, né, de todos os gremistas, do torcedor, que fez a sua parte também. Que eu quero mandar um grande abraço aí a todos os gremistas, né, que... incentivou, para mim, na minha opinião, foram esses dois, mais o Mundial, né? Porque o Mundial é um título que o jogador hoje espera ser, né? Quer ser campeão mundial. Sabe que eu tenho uma curiosidade que eu sempre achei bonita? Eu sempre achei bonita desde pequena que eu acompanho o futebol. Antes da reforma olímpica, aquela geral, que quando o Grêmio faz o gol, desce todo mundo da arquibancada, assim, que vem todo mundo. É avalanche. Que é aquela emoção para você que tá dentro do campo, ver aquilo, os torcedores? Eu sempre achei tão bonito aquilo. Não foi na minha época, eu gostaria que fosse. Na sua época não tinha muito disso. Porque eu ia fazer muito gol para derrubasse tudo. Na sua época o torcedor era mais comportado. Mas eu sempre achei bacana isso, eu acho que isso dá uma energia, né, pro jogador, é o 12º jogador mesmo. Eu até não sei porque que pararam de fazer, né, porque o Olímpico lá teve aquele problema lá no primeiro jogo da estreia da Arena, e isso aconteceu, o fato lá que... lamentavelmente foi cortado, não pode mais fazer isso, mas é uma opção boa, que onde foi construído aquilo, não dava para ser feito lá na arena, né? Porque aqueles ferros que eram, que a Olímpica é totalmente livre, né? Livre, na arena nada, não é. Então dava para você descer com tudo lá. Eles faziam também um ensaio, não é possível, né? Porque você vê aquilo descer... Não. Se alguém não freia na hora certa, né? Exatamente. Eles copiaram também dos argentinos, né? Argentinos tem isso aí. É porque ali o sul é muito próximo, né? Exatamente. Então tem essa energia. Olha só, uma pergunta da nossa produção, que é sempre presente no nosso programa. A produção envia as perguntas também. Você acha que o Kaká vai voltar a apresentar um ótimo futebol? Eu acredito que sim, só depende dele, né, e do grupo que ele está entrando, né, se vai ter ou não aceito ele lá. Com certeza vai, porque ele é um ídolo lá dentro. Ídolo também. Da...
Da torcida dos próprios jogadores também, gosta, né? Dele também, né? Mas aí vamos ver, vai ter problema com o Ganso, vai ter problema com o outro, porque é da mesma posição. Então, o grupo em si, se for bem aceito, com certeza deve ser, né? E vou torcer por ele, claro. Oswaldo, a gente sabe que a diretoria do Grêmio, principalmente a atual, que é comandada pelo Fábio Koff, tem o reconhecimento de ter vocês como ídolos e, costumeiramente, eles têm convidado vocês, você já foi em festas, principalmente agora na inauguração do Olímpico. Como é que é esse encontro, Oswaldo, quando vocês chegam no Grêmio? Como é que eles recebem vocês? Como é que vocês é aceito nos dias de hoje, lá no Grêmio, depois de passado mais de 30 anos dessa conquista? Então, há 30 anos você vê coisas novas, né? A aparência assim de alguns funcionários, por exemplo. Da minha época, você encontrar dois, três, é muito. Eles renovam muito, entendeu? Mas em termos de jogadores, quando a gente se vê, pô, você tá velho. Você tá acabando. Você tá acabado. Tá acabando branco, tá pintando cabelo. E agora o Renato Gaúcho, agora tem a filha, né? Que está na mídia, a Carol, agora tá, né? Aí, né? Tá vendo como é que é as coisas? Ele que tinha a fama de não ser muito fácil, né? Exatamente. Mas a convivência, quando a gente se encontra, é fenomenal. Pô, porque a gente... Ah, você lembra daqui? Né? Você vai... E aqui aqueles bate... aquele filme, né? Lá atrás. E aqueles bate-papo de bastidores, de boleirada. Nossa! É muito bom. E quando a gente se reúne, principalmente depois, né? Tem aquela festa e vai se encontrar, vai jantar, vai fazer isso, aquilo, aí começa um contar alguma coisa. E nessa ida lá no novo estádio do Grêmio, formou-se um time? Vocês chegaram a jogar nesse estádio novo do Grêmio ou não? Não, já teve um jogo, sim, lá. Teve um jogo há 30 anos, né? Da conquista do Mundial. Eles fizeram lá, deram até a réplica da Libertadores e do Mundial. Do Mundial. Deram a camisa, uniforme todo, né? Que você estava usando. Então, nós fizemos o Mundial, né? De 83, e pegaram os que jogavam na Libertadores de 2005. Uhum. Que era o Jardel, o Paulo Nunes. Aí ele não, aí eles tinham mais mais fôlego. 95, né? Que foi campeão de novo, né? Não, depois. Depois? Foi 95. Foi os dois últimos, né? Foi 95 que ficou 95, campeão. Isso, que aí foi para a final, que foi para o Mundial e ficou vice. E teve também do 2005, que ele foi campeão, não, vice do Mundial. Não, 2005 foi o São Paulo. São Paulo, né? Foi por aí. Mas teve a turma da mais jovem, né? Que era eles aí, o Paulo Nunes, todo mundo, o Jardel e a turma de 83. A turma de 83 é óbvio que já está um baleadão. Mas, a maioria já recebe benção do Neto. Exatamente, mas nós fizemos esse encontro aí desse aí, a torcida também compareceu, foi bom, foi gostoso. O mais gostoso foi depois, né? O churrasco. É verdade. E o Grêmio, pelo que a gente conhece do Grêmio, eu, por exemplo, nunca fui no estádio do Grêmio, mas a gente conversa com pessoas, jogadores que já passou por lá, dirigentes que já passaram no Grêmio, e a gente entende que o Grêmio é um clube que sabe reconhecer o valor dos atletas que por ali passaram, né? Então, alguns jogadores que jogaram no Grêmio, que a gente teve a oportunidade de conversar, de entrevistar, sempre fala bem do Grêmio. E eu, conversando com você agora, já conversei com você várias vezes na rádio, fora da rádio, e eu sinto que você fala com orgulho do Grêmio. O prazer de ter estado lá, vestido a camisa do Grêmio, ter defendido o Grêmio, eu sinto isso. Então, quer dizer, pra gente também é prazeroso saber que você passou por lá e sente até hoje como se você estivesse por lá ainda, né, Oswaldo? Exatamente, e não só o Grêmio, a Ponte Preta também, eu falo com muito orgulho da Ponte. Mas foi uma coisa que eu fiquei com a raiz, né? Do próprio gremista, do torcedor, do gaúcho. Por tudo que aconteceu, né? Exatamente. Da conquista. E eu fui bem quisto lá dentro, né? Porque eu cheguei ali, uma missão difícil, vindo de um time da Ponte Preta, né? Com todo o respeito também, para jogar uma Libertadores e substituindo um Paulo Isidoro, que era da época da seleção. Então eu tinha uma responsabilidade grande.
E ficou naquela dúvida se eu ia bem ou não. É, muitos jornalistas me criticaram na época, principalmente um que faleceu já, Oswaldo, que tem o mesmo nome que eu, que chama Oswaldo Rola. É, ele falou que o único Oswaldo que tinha dentro do Grêmio era ele. Nossa! Ele foi jogador. Foi jogador também. Dos bons, né? Até a gente reconhece isso, por foto, por próprios jogadores, por torcedores lá que falam muito bem dele. E ele me corneteou bastante. Mas não teve. Você respondeu para ele em campo. Respondi bem para ele, porque fui campeão da Libertadores e do mundo. É, tá certo. Aí a resposta foi boa. O Oswaldo é filho aqui de Santa Bárbara, né? É, ele acompanha sempre o União Barbarense quando pode. Quem vai no estádio sempre vê o Oswaldo e a sua família acompanhando o União Barbarense. Como que você vê a atual situação do clube aqui de Santa Bárbara? Olha, é lamentável, né? Não só aqui, eu acho que o próprio Grêmio hoje em dia está numa situação difícil. Tá, está. Pode, é um clube bom, é isso, paga bem, fala-se muito bem dele, mas vive numa situação, não só eles, a maioria, todos eles estão numa situação difícil. O futebol União, como um todo, né? É, exatamente, União, Internacional de Limeira. Rio Branco, que vive o dilema aí. É, o Guarani. Exatamente. Então, o próprio Ponte Preta, né, que Ponte demorou para a gente saber notícias ruins da Ponte. E melhorou aí, um pouco. Melhorou. Mais, né? Melhorou, mas ficava acostumado com o Guarani, né? É. Que pendura tudo, né? Não tem como. Então é difícil você, atualmente, manter um clube dessa forma, né? Nessa situação aí que se encontra. Na Amazônia, o Agrícola Barbarense, há muito tempo atrás também, vem aí empresários, faz isso, faz aquilo, e nunca dá certo, né? É, ultimamente não tem dado certo, né? Não tem dado certo, né? Vamos esperar aí que uma hora ou outra pode se acertar. Mas coisas do jeito que está indo, eu acredito que vai... É, o último grande momento do União Barbarense, podemos dizer, foi quando os investidores passou por aqui, que eram os investidores da cidade. Roberto Mantovani, Jorge Atarola. Quando aquele pessoal estava aí, a União viveu alguns anos de tranquilidade. Depois veio a UB Corporation também, continuou fazendo um trabalho muito forte, muito sério, tanto é que a União chegou até a Série B do Campeonato Brasileiro. O Grêmio veio jogar aqui, o Grêmio veio jogar o Anderson aqui. Que está agora... O técnico, o atual técnico do Corinthians, o Mano Menezes, que era o técnico do Grêmio na época, entendeu? Então, quer dizer, a União teve bons momentos em alguns anos aí, dos anos de 96 até 2004, 2005, a União teve bons momentos, mas depois foi decaindo, e vive uma situação tremenda. O presidente Dário, da forma dele, do jeito que ele sabe administrar, ele tenta contornar a situação, mas é complicado, vai se degradando cada vez mais. E acho que a gente não pode deixar de torcer para que realmente o clube reerga, né? Porque se cair de vez, aí não volta nunca mais. Né? O que tem que ter aí é o Dário, o presidente que é, né, atual, e esses investidores, tem que ter uma posição mais exatamente concreta, mais positiva, né, para que possa reerguer novamente o futebol aqui em Santa Bárbara. Porque eu tenho certeza que uma hora ou outra alguém vai se prontificar a pegar, não sei se... Da cidade ou de fora, né? Exatamente. E espero que possa reerguer aí novamente, porque a União, vou falar uma coisa para vocês, é uma coisa interessante, a cidade é favorável, todo mundo gosta de ver um bom futebol. Né? Sem dúvida. Se você não contratar aquele jogador que possa aspirar ou trazer o torcedor para o campo, com certeza, se fizer isso... eu tenho certeza que vai dar certo aí daqui. Você e tantos outros jogadores é prova viva de que jogador de futebol em Santa Bárbara é coisa comum praticamente. Quantos jogadores saíram daqui, jogou em grandes só equipes. Só na família do Oswaldo tem o Júnior também, então, né? O primo, né? Que jogou no Santos. Exatamente. Tem grandes jogadores que saíram daqui. Então, quer dizer, Santa Bárbara tem condições de ter um time forte. Não só pelos jogadores que saíram daqui, os que estão aí tentando buscar o seu espaço ainda. Atualmente tem um na Seleção Brasileira, que é barbarense, né? Que começou a sua carreira aqui em Santa Bárbara. Então, quer dizer... O Esquila, que está no São exatamente Paulo. Então, a prova de que Santa Bárbara tem condições de buscar melhores lugares ao céu aí com o time do União Barbarense. Mas tem que alguém fazer por onde? Tem que alguém buscar condição para isso. Então, acho que investidores, não só da cidade, mas de fora... Você falou um negócio aí que é certo, tem que trabalhar sério, fazer as coisas certas, corretas,
para que não aconteça desavenças após o futebol. O futebol extra-campo deve estar dessa forma, é. Porque você não encontra mais. Na Ponte Preta está acabando tudo, no Guarani acabou. O Guarani está vive uma situação terrível. Você vai lá colocar um jogador que você pode indicar, né? Não entra. Não entra. Você não consegue pôr lá dentro. E tem um estádio, o Guarani. Tem que ser indicado por alguém, investidor. Ah, qual é o seu agente? Fala dessa forma. É que o futebol virou comércio, né? Pronto. Pronto. Olha só, um abraço do Léo Tofaneto, é isso, produção? Assessor do Carlão Motorista, desculpa, enroscou aqui, Carlão Motorista, ao Oswaldo, um dos grandes nomes do futebol brasileiro. Um grande abraço para ele, como é que é o nome dele? O Léo Tofaneto. Um grande abraço, Léo. Outra pergunta aqui da nossa produção. Você acha que a Argentina pode chegar na final só dependendo do Messi? Eu acredito que sim. Mas eu acho que a Alemanha é forte. Né? Tem a Alemanha, tem a Argentina, tem a França, né? Que um aí vai derrubar o outro. França e a Alemanha. Um vai matar o outro, né? O lado do Brasil ficaram os mais fortes. O outro ficou um pouco mais nivelado, mas não tem mais bobo no futebol. Não, todo mundo aprendeu a jogar bola agora. Exatamente. Eu espero que a Argentina não. A Argentina, só o Messi sabe. Só o Messi sabe jogar bola. O Messi joga muito bem, mas também está devendo, hein? Só tem o Messi lá. Exatamente. Eu espero que o Brasil não chegue com a Argentina. Só na final. Mas eu acho que não. Probabilidade dos dois se encontrarem só na final. Agora, no caminho do Brasil, caso o Brasil passe aí pela Colômbia na próxima sexta-feira, né? Sexta. Tem a Alemanha. Ou a França. Mas eu vejo muito mais a Alemanha, porque o futebol alemão, os anos passam. Eles continuam jogando aquele mesmo padrãozão. Muda-se os jogadores, continua aquele padrão. E é sempre um padrão muito forte de futebol que eles apresentam. Às vezes também, quando você... A primeira fase que você vai passando, com os tropeços que a gente vem vendo aí, o Brasil, a Argentina, pode ser que nesse momento, das quartas finais aí, semifinais, o time possa dar uma... Reerguida, sem dúvida. Isso depende muito do grupo, se tiver o grupo unido. Isso com certeza que pode... acontecer, né? Como é o caso da Argentina. Não que eu não quero, eu quero que a Argentina não classifique, porque é um time que encardido, que os jogadores são chatos pra caramba. O jogo da Argentina contra o Brasil é sempre difícil. E sempre se torna difícil. Então eu quero que nem classifique, nem o Brasil chegue na final com eles. Vamos torcer que o Brasil melhore. É que possa chegar aí à final. Então vamos lá, ó. Brasil e Colômbia, quem que passa, Edivaldo? Ah, eu sempre Brasil, né? Eu jamais vou dizer que é Colômbia, mesmo estando aí com um pé atrás, mas é Colômbia, e você, é Brasil. Edivaldo? Eu repito, tem que melhorar muito o futebol, porque senão não vai passar. França e Alemanha? Alemanha. Eu também. Eu também acho que é Alemanha. Holanda e Costa Rica, a Costa Zica, né, como está apelidada na internet. Olha, a Costa Rica está sendo, para mim, a grande surpresa dessa Copa. Porque eles chegaram no grupo de classificação como o morto já, o time morto. Que era o grupo da morte, né? E eles eram o time morto já. Quem vai classificar aqui? Itália e... Inglaterra, Uruguai. Vai ficar entre os três, né? Ninguém falava da Costa Rica. E a Costa Rica está mostrando... que realmente o futebol está globalizado e está jogando o fino da bola. Até que no jogo de ontem contra... Grécia. Contra a Grécia, eles sobraram em campo. Mesmo com um a menos, que eles jogaram parte do segundo tempo inteiro com um a menos, eles sobraram em campo. Então, quer dizer, um time que está, para mim, a grande surpresa da Copa é o time da Costa Rica. O Costa Rica é... Eu falei até para o Barbante, que é lá do Unidos, Dani Lopes, né? Barbante, a turma lá que a gente sempre reúne, o Paulo, o Totonho. Falou, vocês vão ver, a Costa Rica vai surpreender. O primeiro é o jogo, né, da Copa do Mundo. E vem vindo dando resultado, vem vindo forte, né? É. Agora também teve vários jogadores aí que tomaram cartão amarelo, que vai ser desfalque. Isso vai ser o grande problema. O grande problema deles, né? Mas é uma equipe que superou, uma seleção que vem apresentando muito bem, tem um toque de bola bom, né, como a Colômbia tem. Então, a Colômbia também tem. Então, tem que tomar bastante cuidado esse time aí, senão pode ser surpreendido. E para fechar aqui as quartas de final, Argentina e Bélgica.
Jogo duro, jogo difícil. O time da Bélgica não é ruim, não, é um time bom. E o time da Argentina, como a gente acabou de dizer aqui, depende muito do Messi. É difícil você pegar o Messi num dia ruim dele, né? Praticamente ele joga todos os jogos bem. Mas vai que dá uma zebra, ele não tá num dia bom. O time da Bélgica tem bons jogadores. Tomara que seja contra a Bélgica. Tomara que seja contra a Bélgica. Bom, eu torço para a Bélgica passar, né? Mas vai ser um jogo difícil. Agora, Holanda e Costa Rica. A Holanda, ó, contra o Chile já apresentou um futebol mais apertadinho, né? Que numa arrancada do Robin, o Robin conseguiu achar a bola e fazer o gol. E assim como foi domingo contra o México. O Robin segurou a bola, cavou o pênalti. É porque pra mim também o pênalti não existiu, não. Aí tem um detalhe também, né? Que o Chile é um time de pegada ali, né? Chegada, né? E a Holanda não é assim, ela é mais técnica, né? E a Costa Rica é mais técnica também, né? Vai dar, então, aí. Eu acho que dá a Holanda. Eu acho que dá a Holanda aí. Costa Rica e Holanda, você acha da Holanda? Porque por ser um time mais técnico, né? Exatamente. E temos jogadores mais. E mais experiente também, né? Mais experiente também. E tem os cartões também da Costa Rica, né? Apesar de achar a Costa Rica que ia surpreender, né? É. E veio surpreender. Aí nesse jogo contra a Holanda, eu acho que a Holanda está mais encorpada. O time da Holanda, vamos dizer assim, é um time mais maduro dentro de campo, um time mais acostumado a esse tipo de campeonato. Para Costa Rica, tudo está sendo surpresa. E outra, se a Costa Rica sair fora agora, já está no lucro. Já está no lucro, certo? Porque eles não imaginavam que chegavam nesse nível na Copa do Mundo, caindo no grupo que eles caíram, entendeu? Então, acho que para eles já estão no lucro já. Mas que foi, para mim, a grande surpresa da Copa foi. E a Holanda pode até passar, mas não vai ser com facilidade também, não. Na verdade, essa Copa, eu vi esses dias na internet uma coisa que é verdade. Todo mundo, assim, os mais velhos sempre falam que vocês não viram a Copa de 82, ou vocês não viram a Copa de 82. Agora a gente vai poder falar, vocês não viram a Copa de 2014. Porque é verdade. A lógica, os bolões, eu acredito que a maioria rodou, né? Bolões, você esquece. Fez bolão entre as minhas amigas lá no sábado, ninguém acertou um. Eu no bolão que eu tava em décimo, não sei se eu tô colocado ainda naquele bolão. Bom, vamos. Faltam 3 minutinhos. 3 minutinhos? Passa muito rápido. Então, né? Vamos aí às considerações finais. Fala, vai falando, daqui a pouco. Pensa que não. Osvaldo, queremos agradecer suas últimas considerações. Eu que agradeço, muito obrigado por estar aqui presente com vocês, né, os internautas também, um grande abraço ao turma do Unidos, da Linópolis, ao Campo Belo, né, que eu tenho passagem por lá também, ajudo bastante lá a Campo Belo, a torcida gremista, da Ponte Preta, do Santos, que eu já passei, o do União Agrícola Barbarense, que eu sou daqui também. Sofre, mas a gente vai indo. E continua também, torcendo, né? Exatamente. Sofre, mas estamos lá, né? Estamos lá. E pro Brasil também, né? Que tá sofrendo também. Vamos ver se na próxima aí dá um pouco mais de alegria para todos nós. Grande abraço. Muito obrigado por aceitar o nosso convite mesmo. Foi muito gratificante. Eu até postei hoje no meu Facebook particular que eu conheço vocês, desde pequenininha, mas eu tava ansiosa. Acho que é a primeira vez que eu entrevisto você. Exatamente. Tá vendo? De anos na Rádio Luz. Moramos vizinhos, né? Então, eu fiz as contas, faz tempo com as suas óculos, cresci com as meninas, né? Exatamente. Com a Fran, com a Mi. Eu sei que vocês tiravam sarro de mim com o meu bordão da Rádio Luzes, né? A melhor rádio da cidade, né? Onde eu falo, me vê, ele grita na cidade. É a melhor rádio da cidade! Então, minha voz. Ficou o bordão meu, a melhor rádio da cidade. Mas eu que agradeço a você, Tiane, ao Erivaldo, a todos vocês aqui que estão... Né, a nossa produção, que é muito... Isso é bom. É que eu também tive a minha primeira vez, né, como comentarista na TV Cultura aqui, né, que tudo era improvisado e tal, mas a gente vai passando por isso e, graças a Deus, espero que vocês tenham sucesso daqui para frente. Com certeza. Muito obrigada. Edivaldo? Eu que agradeço aí, eu agradecer o Osvaldo, né, que a gente sempre torceu por ele quando ele jogava futebol e, logicamente, a gente continua amigo. Eu não me lembro, mas que eu já transmiti um jogo junto com você, Osvaldo, pela Rádio Luz, viu?
Foi, acho que de Copa até, não foi? Campo Belo? Com isso, o Flávio. Não, acho que foi final de Mundial. Do Mundial. Mundial, isso mesmo. Foi mesmo. Foi, São Paulo, não foi? Não, foi Palmeiras e Manchester United. 1999. Lá na Campo Belo. Isso mesmo. Eu lembro disso aí, mas já transmiti um jogo com o Oswaldo. Tá lembrando do Marcão ali, nosso cinegrafista, o Renatinho. Mas eu agradeço, viu, Oswaldo, por você ter aceitado o convite nosso, ter vindo aqui, batido esse papo gostoso, falar um pouco do Grêmio, que a gente conhece pouco, mas você conhece bastante. A gente vê o Grêmio só pela TV, pela internet, mas você conhece bastante, a gente sente que você é muito bem reconhecido lá no Grêmio, e para a gente é uma satisfação. Então, muito Eu que agradeço, e quando vocês forem para Porto Alegre, vai visitar um pouco o Grêmio. Que você vai ser muito bem recebido lá. E falando que é de Santa Bárbara, a primeira coisa que eles vão falar é: cidade do Oswaldo. É isso que eu conheço. Os barbaristas, quando vão para lá, eles falam isso. É assim que eu me identifiquei para falar com o Fábio: eu sou jornalista, sou de Santa Bárbara do Oeste, é do Oswaldo Vital. Já abriu as portas. Então, muito obrigado. Boa noite aos internautas, aos amigos. E na próxima terça-feira a gente vai tentar trazer para cá o presidente Dário Furlan, para falar da nova parceria, dos novos companheiros que estão chegando no União Agrícola Barbarense. Não vamos prometer 100%, mas como ele propriamente disse, está garantido 50% hoje. Daqui até terça ele garante mais 50%. Vamos torcer. A gente traz alguém. Com certeza. Então, é verdade. Bom, o meu muito obrigada hoje vai especial para os nossos novos cenários. Bonito, não? É. E eu quero mandar um abraço também para a minha família lá, Kátia, Franciele, Mirella, o Chico, Guilherme, todo mundo lá. Exatamente, um grande abraço para ela, um beijão para vocês. Um abraço para a família do Oswaldo que eu conheço, gosto tanto, a Kátia, a Fran, a Mi, o Chico, o Guilherme, a Marca, acho que é a Margarete, que ela pediu para a sua Margarete também, minha prima, tá bom? Um beijão para você, Margarete. Para os amigos que acompanham, porque eu não vou falar dos amigos. Amigos, não vou falar nome por nome, porque senão eu esqueço de alguém, como eu fiz terça-feira passada. Então, boa noite a todos. Terça-feira que vem, esperamos vocês aqui.